três amigos em ser. Papai, não é três, é dois amigos. Você não sabe é de nada, Quequinha, viu? Eram três amigos em sepa. O que foi, Inocência? Será que eu não posso nem cantar mais nesse lugar, viu? É verdade, pai. Eu concordo com a Quequinha. Eu não sou desse tempo, mas eu já escutei essa música no YouTube. Não são três amigos, é dois amigos. Essa é minha irmã, Ilasqueira. Vocês não sabem de nada, viu? Quem sabe era eu. Por acaso, você estava lá nesse dia? Eu estava lá, viu? Inclusive, Quequinha, eu vou até contar para vocês como foi que aconteceu. Naquele dia, estava chovendo muito, Quequinha. E nós estava chegando na cidade. Pai, falando em cidade, o que, que o senhor fez na cidade ontem? É, filha, na verdade eu não fiz nada lá não, viu? Já tá tudo feito. As lojas tá tudo feito. O supermercado tá feito. A praça já tá feita. Até o asfalto da rua tá tudo feito, filha. O prefeito já fez tudo na cidade. Tá tudo feito lá. Pai, eu quero saber por que, que o senhor foi pra cidade ontem. Ah, tá. Eu fui procurar serviço. Hã? Serviço? E o senhor achou serviço, pai? Graças a Deus, não. Esse é meu pai. Ih, lasqueira. Mas passei um aperto ontem na cidade, Quequinha. Nunca mais quero saber desse negócio de procurar serviço. Por quê, pai? O que aconteceu lá na cidade? Encontrei com o seu Juca da venda. Nossa senhora, agora complicou de vez. É, filha. Eu tava indo na carçada e o bendito do seu Juca tava vindo lá na frente, bem na minha direção. É, pai. Por isso que é ruim ser caloteiro. E lasqueira! Tia, a sorte minha é que tinha uma igreja bem do meu lado. Não pensei duas vezes. Entrei logo na igreja. Hã? O senhor entrou na igreja, pai? É mais fácil o capeta abandonar o inferno do que o pai entrar na igreja. Nem tanto, filha, nem tanto. Você fique sabendo que eu entrei na igreja assim, viu? Então, nessas alturas, umas 200 almas já saiu do purgatório. E lasqueira! Conta aí, pai, pra nós. Essa eu quero ouvir até o fim. Assim que eu entrei na igreja, aí veio um homem até mim e pediu meu nome. Qual é o seu nome? Eu falei pra ele. Titoizinho. Aí ele escreveu num papelzinho e levou pro homem que tava lá na frente, parecia um pastor. Pai, que igreja que era essa? Pelo jeito, eu acho que era até uma igreja de crente, viu? Eu vou até falar uma coisa pra você, era muito bonita. E até umas cantorias bonitas também, viu? Aí, de repente, o pastor pegou o papelzinho e falou assim: irmãos, nós vamos apresentar para vocês os nossos visitantes. Aí ele olhou lá: Titoizinho. Aí falou: Titoizinho, fica de pé para os irmãos conhecerem você. Ah, minha filha, eu me senti até um orgulho, sabe? Fiquei de pé, estufei o peito. Aí o pastor falou de novo: e está nos visitando também o senhor Juca da Venda. Pai, o seu Juca entrou na igreja também? Ih, agora ferrou de vez. É, filha, ainda não ferrou de vez. Continua, pai, continua. O negócio tá ficando interessante. Assim que nós sentamos, o seu Juca me deu um catucão na costela e falou pra mim: paga a sua conta, seu caloteiro. Aí eu olhei pra ele e falei assim: seu Juca, esse assunto é pra nós resolver lá fora e não aqui dentro. Esse é meu pai. Complicou mesmo? Quando o pastor falou assim: irmão, agora olhe do lado, nos olhos do seu irmão e diga assim: meu irmão, eu te amo e te perdoo.
Não deu outro, não deu outro. Olhei nos olhos do seu Juca e falei: seu Juca, eu te amo e te perdoo. Isso é meu pai. Pai, ele também falou que perdoa o senhor? É, filha. Aí já foi meio complicado, sabe? Porque ele olhou pra mim e disse: Titoizinho, eu também te amo. Só que a sua dívida eu não perdoo. Ih, lasqueira! O quê, filha? Ô, pai, fui mal nessa minha lasqueira. Essa é minha irmã. Eu olhei pro seu Juca e falei pra ele: Oi, seu Juca, eu só não paguei o senhor até agora porque eu tô desempregado. Mas assim que eu começar a trabalhar, o primeiro mês que eu receber, eu vou dar o meu salário tudinho na sua mão. Ô, pai, o que o senhor Juca disse? Disse nada, filha. Uai, nada? Fez pior, filha. Ele pegou um bendito do papelzinho, escreveu lá um negócio, lá um bilhetinho, e mandou lá pro pastor. Que legal, pai. Ele deve ter escrevido uma coisa muito boa, né? Fica quieta, inocência. Deixa o pai terminar. Quando o pastor leu aquele papelzinho, o meu coração quase saiu pela boca, viu? Ô, pai, o que que tava escrito no papel? Aí o pastor pegou o papelzinho e leu: O seu Juca pede uma oração bem forte pro seu Titoizinho arrumar um serviço. Naquela hora, filha, todo mundo na igreja ficou olhando pra mim. Mais de 500 pessoas. Eu fiquei vermelho igual um pimentão. E ainda pra encardir mais ainda, o pastor me pede pra ir lá na frente pra receber essa tarde oração forte. E então, pai? O senhor foi lá na frente receber essa tarde oração forte? Aí o seu Juca, pra complicar mais ainda, olha pra mim e fala: Vai lá pra frente, seu caloteiro. Aí eu olhei pra ele e falei: Olha, seu Juca, eu não vou não porque eu tenho vergonha. Pior que o seu Juca falou pro pastor que eu tava com vergonha. Mas o pastor olhou e falou: Não precisa vir não, Titoizinho. Pode ficar sentado aí mesmo, que eu sou um homem de muita fé. Eu vou orar aqui e você vai receber o seu serviço aí. É, pai, pelo que eu tô vendo, não teve jeito de escapar. O pai trabalhando, só se for em outra geração. Então, né, aí quando o pastor começou a orar, eu olhei na minha frente, tinha um menininho sentado. Eu bati no ombro dele, ele olhou assim, eu falei: Menino, aonde que é o banheiro? Aí ele falou pra mim: Olha, o senhor sai lá fora e vira à direita. Nossa, pai, deu até caganeira no senhor? Caganeira nada, ô inocência. Eu fui a dar no pé mesmo, né? Vai que a oração do homem lá funciona mesmo. Pensou eu trabalhando? Trabalhar nada. Essa sombra aqui é bem melhor do que qualquer serviço. Pelo jeito o pastor tinha muita fé, né, pai? É verdade, filha. O homem disse que tinha muita fé. Agora eu tinha pouca fé. Ô, Quequinha, fala em pouca fé, pega um cafezinho ali pra nós tomar. Esse café é amanhecido. Ô, filha, você não passou café hoje? Ô, pai, é que não tem pó e nem açúcar. Mas água tem, né? Nem água, pai. Faz tempo que a bandeirante cortou a água. Quequinha, não é bandeirante. É Sabesp. É bandeirante sim, inocência. Porque quando tinha água encanada nessa casa, era lá nos tempos dos bandeirantes. Ei, lasqueira! Não tem problema, filha. Nesses casos, eu tomo café amanhecido mesmo. Quequinha, você contou pro pai que o café é 5F? 5F? 5F. Fraco, frio, fedido e com formiga no fundo. Ei, lasqueira!
churrasqueira. Ih, ferrou de vez. Fedeu mesmo. Que bonito, né? Roubando as minhas verduras. É só pra nós fazer uma saladinha pra nós almoçar, seu Juca. E um suco de laranja também. Que vergonha, viu? Duas baitas moças. Se é de trabalhar, fica roubando. Vocês não têm vergonha, não? Olha, seu Juca, vergonha em té que nós tem. Mas nós aguenta, né, Inocêncio? Verdade mesmo, Quequinha. Nós aguenta. Pois eu vou contar tudo pro seu pai. Então aproveita e conta já pro meu pai, que tá escondido atrás daquele forno. Fedeu. Esse é meu pai. O que tá acontecendo, Inocença? Pai, a Quequinha deu uma pedrada na minha cabeça. O que você falou, Inocência? A Quequinha tá com uma pedra na minha cabeça. Quequinha! O que, pai? Senta aí. Você tá com uma pedrada na cabeça da sua irmã? Tá que aí sim, pai. Ela ficou chamando eu de magrela. E por que você não chamou eu? Porque você não ia acertar. Ei, lasqueira! Quequinha, você tá triste aí? O que aconteceu? Fedeu! Dei remédio errado pro pai. Então fedeu mesmo. Quequinha, mas que remédio? O pai tava com caganeira. E ao invés de eu dar remédio pra caganeira, eu dei calmante. Nossa, Quequinha, eu vou ligar lá pra ver como o pai tá. Alô! Ô, pai, tá tudo bem com o senhor? Ô, Inocência! Tá tudo bem sim, Inocência. Eu só tô um pouco cagado. Mas tô carminho, carminho. Ô,
que que vocês estão fazendo aqui? A nós tá dando uma olhadinha aqui na flor. Ah, tá bonito, né? Bonito. Só que vocês entram depressa que tá meio frio. Uhum. E vocês podem até pegar uma gripe, viu? Ô pai, falando em gripe, você sabe como que tá a situação da gripe aqui no Brasil? Mas claro que sei, filha. Tá empatado. Hã? Empatado? É, tá empatado. H1N1. Esse é meu pai. Ô pai, o que foi, Inocência? O sorveteiro tá passando. Dá dinheiro pra nós comprar sorvete. Só pede dinheiro, só pede dinheiro. E em vez de vocês ficarem pedindo dinheiro, por que que vocês não vão arrumar um serviço e vão trabalhar, viu? Ô pai, nós pediu dinheiro e não conselho. Essa é minha irmã, Elasqueira. Quequinha, se você não atender, eu atendo. Tá bom. Alô? Alô, Quequinha. Ó, tá tudo bem com você, fia? Quem tá falando? Ué, como quem tá falando? Tem mais alguém ligando aí pra você? Olha aqui, moço. Se não falar seu nome, eu vou desligar. Ô, bicho burro, viu? Larga a mão de ser. Ué, é, ela desligou na minha cara. Quem era, Quequinha? Era meu pai. Ué, e por que você desligou? Porque eu sou uma menina obediente. Como assim, obediente? Kika, meu pai já falou que quem ligar aqui e não dizer o nome é pra desligar na cara. Pensa numa pessoa ignorante. Alô? Quem tá falando? Ô, Quequinha, para de graça. Você sabe que sou eu, o seu pai, viu? Ô, paiê, se não falar seu nome, eu vou desligar de novo. Ô, Quequinha, para de ser ignorante. Quequinha, vê logo o que seu pai quer, que essa conversa já tá me dando nos nervos. Kika, eu já falei, eu sou uma menina obediente. Ô, pai, o senhor mesmo já falou, se não dizer o nome, é pra desligar. Quequinha, aqui é eu, ó, ó. É o seu pai, o Titoizinho. Ô, pai, que saudade do senhor.
Como é que você tá, fia? Tô sentada no banco, pai. Quequinha, o que que você tá fazendo? Conversando com o senhor, uai. Quequinha, desliga logo esse negócio que já tá me dando náusea. Não é negócio, é telefone. Ô, Quequinha, quem que tá aí com você? A Kika, pai. Põe a Kika na linha. Você tá louco, pai? E se o trem pega ela? Ô, pai, a melhor coisa que você fez foi comprar um telefone, né? Foi sim, fia. Bom, pelo menos, a nós conversa todo dia, né? Chama a Kika aí. Oi, tio. Ô, Kika. Você gostou dos telefones aí que eu mandei instalar aí na minha casa? Ah, muito bom, tio. E não dá tempo nem de sentir saudade, né? E, tio, como é que tá o tempo aí? Ô, Kika, aqui tá assim, ó. Uma hora esquenta, outra hora esfria. Chove direto, de repente a chuva vai embora, o sol aparece. E, não sei, a temperatura sobe, desce, né? Ah, aqui tá quente, tio. Eu vou até fazer uma limonada pra nós. Aí a Quequinha tá na extensão, viu? Oi, Quequinha. Oi, pai. Olha, assim que a Kika fizer essa tarde limonada, me avisa, tá, fia? A limonada já tá feita, pai. Pai, a limonada tá uma delícia. O senhor tá servido? Mas claro que eu quero, fia. Ô, tio, eu vou buscar outro copo. Se o senhor quiser, vai bebendo o meu, tá? Ô, pai, o senhor quer que eu levo aí ou o senhor vem buscar? Ô, fia, se você achar que não é muito longe, traz pra mim, fia. Ô, fia, faz o seguinte, mas anda logo, eu tô com a garganta seca. É pra já, pai. Ô, mas tá bom demais, Quequinha. Tá geladinho. Oi, tio, esse copo aí é meu. Toma, tá gostoso demais, Kika. Tá uma delícia. Ô, tio, deve ser bom ter um telefone de verdade em casa, né? Uma coisa eu falo pra você, Kika. Um dia, a nós vai ter, sim, um telefone de verdade nessa casa. Ô, pai, vamos beber logo pra nós continuar com a brincadeira. É verdade, tio, brincar de telefone é bom demais. Ô, fia, vamos deixar pra nós brincar mais tarde. O pai tá aí cansado de tanto sentar e tô até com a orelha queimando. Eu vou ter uma sonequinha e depois nós brinca de novo, tá? Esse é o tio mais legal do mundo! Esse é meu pai, Elasqui! Charrete? Ô, Quequinha, eu tenho até certeza que ele vai emprestar sim, viu? Ô, Quequinha, fala em Zé Bambu e eu acho que ele continua sorteiro, viu? E vai morrer sorteiro! Não, eu tô falando isso, Quequinha, sabe por quê? Que ele é um bom menino. Tá certo que não é muito chegado em trabalho, não. Mas ele é educado e é simpático. É um menino bonito, né? Tem um sorrisão bonito. E outra coisa, Quequinha, ele nunca diz não.
Não! Ô, Zé Bambu, quebra o nosso galho, homem. A gente quer a charrete só um pouquinho pra moda nós ir ali no restaurante pra pegar um pouquinho de comida que sobra lá pra trazer pro porquinho. É rapidinho, seu Zé Bambu. Não, eu já falei que não, tem muito serviço aqui na roça hoje. Ô, seu Bambu, quebra o nosso galho. Pra trazer na mão é pesado. Não é Bambu, Quequinha, é Zé Bambu. Ô, Quequinha, por que você quer a charrete? Eu empresto sim. Ô, Zé Bambu, é pra nós buscar comidinha pro porquinho. Por que que você não falou antes, Quequinha? Claro que eu empresto. Ah, não tô fazendo nada aqui mesmo. Até vou com vocês lá. Ô, Zé Bambu, coloca pra nós lá então na charrete esse negócio aí. Já vou colocando aí, ué. Isso. Opa. Eita lasqueira, hein? Tá bom. Vamos amarrar ela aqui, vamos amarrar ela aqui. Ô, Zé Bambu, você deixa eu dirigir? Não é dirigir, Quequinha, é conduzir. Pode subir. Ajudeu, Quequinha. Aê, eita lasqueira. Aê, vamos lá. Ô, pai, não é a Kika? Uai, é ela mesmo. O que será que essa praga tá fazendo aí? Ô, Kika, você tá fazendo aí? Uai, tô indo lá na venda comprar querosene. Ô, Kika. Corezene, eu tenho um monte lá em casa, eu arrumo pra você. Eita, Butina, assim eu economizo uma graninha. E vocês, onde que tá indo? No restaurante. Ô, louco, vocês vão no restaurante e não convida eu? Então, Kika, a nós vai pro restaurante pra modo de... Não quero nem saber, eu vou também. Então, Kika, deixa eu falar. A nós tá indo pro restaurante... Ô, tio, não quer convidar, não convida, não fica enrolando. Essa praga não deixa eu explicar, Quequinha. Convida ela então, pai. Convida eu, tio, eu nunca fui num restaurante. Por favor, tio. Tá bom, praga. Então vambora então, vai. Ô Zé Bambu, vamos almoçar? Vambora, demorou, ué. Ô pai, eu vou no banheiro e volto já. É complicado isso, viu? Nessa idade aí, nunca veio num restaurante. Eu comer salada, eu quero é comida. Arroz e feijão. Bom apetite. Bom apetite. Você teve lá no QG da seleção brasileira, como é que você foi parar lá? Como você foi parar o pessoal aqui do São Paulo?
Não, já bebeu só a deu lá, já foi lá, vai dar uma mulher. Cadê os dois aí pra nós ir embora? Sei não, pai. Deve estar lá dentro olhando as vitrines. Trazer esses dois aí pra conhecer o restaurante é pagar mico, viu? Vamos ver se nós achamos eles aí pra nós ir embora. Uai, mas o que vocês fizeram aí? Uai, mas nós viemos almoçar. Vocês não vão almoçar, não? E lá eu tenho dinheiro pra ficar comendo em restaurante, então? Ué, tio, mas vocês vieram fazer o que aqui? Nós vem aqui todo mês pegar comidinha pro porquinho. É lasqueira! Ô tio, e por que o senhor não avisou nós? Eu até que tentei avisar o dona Kika, mas você não deu ouvido pra mim. R$30? Ih, fedeu! Ô tio, o senhor tem dinheiro aí? Eu morro de dó, paiê! Ô tio, você tem dinheiro aí? É lasqueira! Não tem dinheiro não, Kiko. Aliás, nunca tive dinheiro. Ô tio, mas nem uma moedinha? Ô Kiko, eu acho que o senhor não entendeu, né? Moedinha não é dinheiro? E eu acabei de falar que não tem dinheiro, ô porcaria. Ô Zé Bambu, você vai ter que pagar a conta aí. Eu não tenho dinheiro não, Kika. Afinal, você que convidou eu pra almoçar. A culpa é sua. Quem convida paga a conta. Licença, posso tirar os pratos? Ô moço, eu não tenho dinheiro pra pagar essa conta não. Patroa. Pois não? Ô dona, a senhora desculpa, mas eu não tenho dinheiro pra pagar a conta não. Pode ficar sossegada que a gente resolve isso já, tá bom? Ô tio, o que que nós vai fazer? O que você vai fazer? Eu não sei, mas eu sei, eu vou embora pra casa. E nós, vamos embora de quê? Vocês não encheram a barriguinha? Então vai caminhando aí pro estradão afora, que ajuda na digestão, viu? Vocês dá licença, tá bom? Que eu vou embora. Dona, muito obrigado e até o mês que vem, viu? Até mês que vem, moço. Obrigado. Tchau, vocês. Vem comigo. Os ônibus até do Big Bus têm passagem. Ô pai, o que será que os dois estão fazendo lá? Ô, Quequinha, não sei e nem quero saber. Ai, uma coisa eu sei, que nesse mundo velho não tem nada de graça. É lasqueira! Ai! Ufa, ainda bem que terminamos, tô até com dor no braço. Ô patrô, nós já terminamos o serviço, podemos ir embora? Vocês pensam que acabaram? Ainda falta varrer o pátio, passar pano em todo o restaurante, varrer a calçada, aí depois vocês podem ir embora. Fedeu! A hora que eu encontrar o titóizinho, aí sim vai feder de vez! Ai,